Hoje vou ensinar a vocês a fazer torta de chocolate, banana e toffee. Oi pessoal, eu sou a Mirav Dayan, bem-vindos ao meu canal. Hoje vou ensinar a vocês a fazer uma torta de chocolate, banana e toffee. Uma sobremesa muito legal, é bonita, atraente, muito gostosa e diferente do que a gente está acostumando ver. Então fica muito interessante para variar pouco. Aqui temos os ingredientes. Farinha, gordura vegetal ou manteiga, cacau em pó de boa qualidade, açúcar de confeiteiro, canela, sal e ovo. Todas as quantidades, a explicação está na descrição do vídeo, como sempre. Vamos bater no processador, colocando todos os ingredientes, menos o ovo. Vamos bater até formar tipo uma farofa. Aqui temos uma farofa e a gente acrescenta o ovo. E batendo até formar uma massa, só isso. Mais pouquinho. Pronto. Aqui temos a massa prontinha, ela está pouco grudenta, a gente vai deixar ela na geladeira mais ou menos uma hora para esfriar e aí a gente abre ela dentro de uma forma de torta. Vou colocar num papel filme. E assim vamos guardar uma horinha e continuamos. A massa ficou uma hora na geladeira, agora fica mais fácil para trabalhar com ela. E nós vamos colocar ela dentro da forma. Forma de tamanho 26, de diâmetro de torta. Então, vamos colocar papel manteiga. Pouco de spray de óleo. E pouco de farinha. Só para verificar que depois a torta vai soltar da forma mais fácil. Mais facilmente. Então, vamos abrir a massa. Eu gosto de apertar ela assim, no meio da forma e com a palma da mão ficar apertando, apertando, empurrando ela para os laterais, fazendo parede também. Se ficar pouquinho grudento, dá para pôr pouquinho de farinha na mão e trabalhar.
E a gente empurra para cima para montar uma parede. Um pouquinho de farinha se fica difícil e a gente continua. Nós apertamos bem assim com a mão, com a palma da mão, para a massa ficar bem lisinha. E apertando assim no contorno, tá? Para ficar a borda ficar mais junta e não tão gordinha. Agora, com uma faca, nós cortamos assim, para deixar a parte de cima mais lisinha, mais bonita. Arrumamos. Tudo que sobra da massa, podemos colocar aqui de volta. Aqui fica mais lisinho, mais bonito. E podemos acrescentar esses pedaços aqui na base da torta. Terminei de acrescentar os pedaços que sobraram da corte aqui em cima. Agora vamos assar a base da nossa torta 20 minutos em forno pré-aquecido a 180 graus. Agora temos a parte mais delicada da nossa torta. Precisamos fazer três coisas ao mesmo tempo. Precisamos derreter o chocolate com manteiga ou gordura vegetal no micro-ondas, fazer caramelo de açúcar e esquentar chantilly. O que a gente quer fazer? Nós queremos fazer caramelo de açúcar e, quando ele fica pronto, colocar o chantilly quente dentro, não gelado, porque aí ele forma um pedaço de tipo pedrinhas de açúcar. E tudo isso vai dentro do chocolate derretido. Então, qual é o melhor jeito para fazer tudo isso sem bagunçar e sem se confundir? Primeiro, nós vamos derreter o chocolate com a manteiga 1 minuto e meio no micro-ondas. Chocolate quebrado em pedaços e nós olhamos se está derretido, mexemos um pouco, se está tudo bem, nós deixamos aqui em frente e continuamos aqui com chantilly com açúcar. Senão, nós deixamos mais uns 20 segundinhos. Quando está o chocolate pronto, nós vamos começar a trabalhar com o açúcar e o chantilly. Então, primeiro, vou levar esse chocolate e a manteiga por micro-ondas. Agora que o nosso chocolate já está derretido, vamos fazer o xarope do açúcar. Colocamos o açúcar numa panela pouquinho alta e usaremos uma colher pouquinho mais comprida do que o normal, porque vamos derreter o açúcar dentro, e na hora de acrescentar o chantilly, mesmo que ele estiver quente, ele costuma pular. Por isso que eu gosto de usar uma panela um pouquinho mais alta, uma colher pouco mais comprida, para não elevar risco de queimadura. Vamos colocar o açúcar. Podemos começar com fogo médio. Na hora que nós vemos que o contorno do açúcar fica transparente, baixamos o fogo para fogo baixinho, porque se deixar médio ou alto, o açúcar vai queimar e não vamos ter controle entre o açúcar e o chantilly ao mesmo tempo. Então, deixamos no fogo médio só até o contorno do açúcar na panela ficar líquido e logo baixamos o fogo. Enquanto isso, podemos mexer no açúcar. Como vocês estão vendo, o contorno do açúcar começa a ficar transparente. Vou baixar o fogo e vou mexendo. Na hora que nós vemos que a maior parte do açúcar está derretido,
Nós vamos ligar o fogo do chantilly. Pessoal, agora que está começando a derreter, a maior parte já está derretida aqui. Eu vou ligar o fogo do chantilly. Aqui estou usando chantilly vegetal, mas pode usar qualquer outro chantilly. Vamos levar o chantilly quase a ferver. Ele está quente, quente, ele esquenta rápido. Mas só vamos colocar ele dentro do caramelo quando o caramelo todinho está derretido e quente. Aqui está todo o açúcar derretido. E neste momento vou acrescentar com cuidado o chantilly. Ele pula, é normal. A gente mexe, mexe, mexe. Continua mexendo para não formar cristais. E desliga. Desliga o fogo. Mexendo, mexendo, mexendo. Está tudo derretido aqui, bem cremoso. E neste momento a gente acrescenta dentro do chocolate. Vamos mexer bem. Podemos também usar o fouet. Mexemos bem até ficar tudo uniforme, o toffee com chocolate, e acrescentamos os ovos. Mexendo rápido porque está morninho para não cozinhar o ovo. Enquanto a gente preparou o toffee, o chocolate, a nossa massa já assou, a primeira parte dela. E acabei de cortar agora a banana, não cortei antes para ela não escurecer. As bananas, de novo, as quantidades estão todas na descrição do vídeo. Vamos arrumar a banana. A espessura da banana, meio centímetro mais ou menos, é bonito. E eu gosto de colocar duas camadas para ter bastante sabor de banana. Vamos arrumar duas camadas em círculo. A banana melhor bem madura para ficar bem gostoso. Vamos colocar nossa mistura de chocolate e toffee e assar esta torta mais 20 minutos em 180 graus. Olha aqui como está bonita a cobertura. Arrumamos bonito para cobrir todas as bananas. Pessoal, a torta saiu do forno. É melhor esperar uns 40 minutos, uma hora, até ela esfriar um pouco e depois servir. Se vocês guardam na geladeira, antes de servir, tirar uma hora antes e servir. Porque o toffee ele derrete mais um pouquinho, fica mais saboroso. Vamos tirar da forma. Fica fácil de tirar e podemos colocar no prato. Pode também tirar a base da forma, se a torta está fria o suficiente, podemos tirar a base assim, com cuidado. E aí, pronto. Antes de servir, vamos espalhar um pouquinho de cacau puro. E vamos cortar um pedaço.
Vamos provar. Pessoal, esse toffee derretido com chocolate é irresistível, irresistível. Antes de despedir, eu vou pegar mais um pedacinho. Até aqui por hoje. Se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e ative as notificações, apertando no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Aproveite também e dá uma olhada no meu Instagram. Tchau, até o próximo vídeo.